Oi, gente, hoje é quarta-feira, então é dia de Papo na Ascom. O nosso assunto hoje é o campus de Goiânia. Eu estou aqui com a professora Ana Cristina Fernandes, que é a coordenadora geral do projeto UFPE Futuro e é também professora do nosso departamento de Ciências Geográficas. Tudo bom, professora? Tudo bom. Como vai? Tudo bem, professora. Então, a senhora coordena esse projeto no qual a ideia do campus de Goiânia está inserida. Eu queria que a senhora explicasse um pouquinho o que é esse projeto UFPE Futuro. O UFPE Futuro é resultado de um esforço que a universidade vem fazendo no sentido de reconhecer determinadas tendências que estão em andamento no mundo, né, e no Brasil não é diferente, nem em Pernambuco, que vão afetar muito intensamente as ocupações. Então, nós somos uma universidade, né, um lugar que produz conhecimento e forma pessoas. Então, que conhecimento e que pessoas nós vamos formar para enfrentar esses desafios que estão por vir? A ideia é que sempre houve, né, especialmente a partir da Revolução Industrial, momentos em que grandes mudanças tecnológicas têm efeitos consideráveis sobre a vida das pessoas e a forma de produzir coisas. Mas nesse momento, a evolução tecnológica é tão grande e tão veloz, quer dizer, você tem muito mais gente produzindo conhecimento, transformando esses conhecimentos em tecnologias, numa proporção que antes nunca existiu. Então a gente tem uma rapidez muito grande das transformações pela introdução de novas tecnologias e especialmente alguns ramos do conhecimento avançaram bastante no sentido de ser hoje possível se substituir ocupações, inclusive de natureza mais intelectual, por softwares, por algoritmos, e não apenas aquelas profissões mais baseadas em mão de obra. Então, com essa possibilidade de transformar, de substituir ocupações intelectuais por softwares ou por algoritmos, mais do que apenas robôs, você tem um impacto muito significativo sobre as profissões de uma forma geral. Bom, então, que profissões nós estamos ensinando aqui na UFPE que vão ser impactadas por essas mudanças, né? Então, nós nos sentimos na obrigação de que é preciso refletir sobre esses impactos, os efeitos, de forma que a gente adeque os nossos cursos para que nossos alunos sejam capazes de enfrentar de uma forma mais eficaz essas mudanças que estão por vir. Então, o projeto UFPE Futuro é uma reflexão que a gente está querendo, né, tá lançando para a comunidade acadêmica de uma forma geral e para a sociedade, não apenas dentro, mas fora também da UFPE, a importância da gente rever métodos de ensino-aprendizagem, conhecer melhor essas tendências, essas tecnologias, os impactos que elas vão causar sobre as profissões e sobre as pessoas, e constituir mudanças, né, novas atividades ou novas formas de organizar as atividades que já desempenhamos para nos adequar a essas circunstâncias. Então, a ideia é que a gente estimule bastante a compreensão de que habilidades são importantes para o enfrentamento dessas transformações, né? O que os jovens de hoje, entrando na universidade hoje, vão ter que enfrentar ao longo da sua vida profissional, no sentido de que, sendo essas mudanças muito rápidas, né, o que vai acontecer ao longo dos seus, vamos supor, 30, 40 anos de vida profissional? Quer dizer, daqui a 40 anos, quantas mudanças a mais poderão acontecer, obrigando os jovens a terem uma atitude muito mais pronta, não é, para se adaptar, se reinventar ao longo da sua vida profissional. Então, habilidades como capacidade de iniciativa, ferramentas que permitam a ele atuar de uma forma mais desenvolta nesse mundo de inteligência artificial, de informação, de conhecimentos sofisticados gerados por grande número de informação, ferramentas que processam essa quantidade muito grande e que lhe permitam também ter
uma capacidade de compreender tendências, né, e mudar a sua, as suas competências para que gere habilidades capazes de fazer com que a pessoa não desapareça, no fim das contas, que aquele profissional não seja tornado obsoleto tão simplesmente. Né? Então, a gente imagina que técnicas de ensino-aprendizagem, metodologias de ensino-aprendizagem que desenvolvam essas habilidades, inclusive criatividade, autonomia, independência, capacidade de trabalho em grupo, identificação de problemas para encontrar soluções que, portanto, trazem para dentro do ensino de graduação ferramentas de pesquisa, são aspectos essenciais para a gente considerar na prática, digamos, do ensino dentro de uma universidade que está se preocupando com a evolução dessas trajetórias tecnológicas. Com o futuro, né, professora? E aí os cursos do Campus Goiânia estão inseridos nessa lógica. Nesse mês agora de abril, a gente teve a aprovação da liberação de verbas pelo Ministério da Educação para que garanta a construção do campus. A gente não pode dizer uma data exata de quando começam as aulas, né, mas aí ano que vem chega aí para a gente entrar nesse assunto. Mas assim, eu queria que a senhora explicasse um pouquinho. O campus, ele vai ter cursos que, no caso, vão estar estruturados em dois ciclos. Como é que vai funcionar essa dinâmica, professora? Veja, antes de mais nada, eu acho que é importante compreender que o campus de Goiânia faz parte desse projeto mais amplo chamado FPE Futuro, que envolve não apenas a constituição desse campus, mas também a modernização, né, ou a adaptação dos campi já existentes para enfrentar essas trajetórias, como eu falei. Envolve também a utilização de uma forma mais articulada dos prédios que a universidade ainda possui no centro da cidade, que vão ser orientados para projetos na área de tecnologias criativas, inovação e criatividade, envolvendo todas essas disciplinas ligadas às artes, artes plásticas, mas também cinema e outras artes, e comunicação, design, com as tecnologias de informação e comunicação, constituindo, portanto, um outro campo de atuação do campus lá no centro, e esse campus em Goiânia, né? Que são os dois novos, digamos assim, projetos mesmo dentro do FPE Futuro. Coincide que a gente tem naquela região o investimento, né, em alguns setores que antes não existiam na estrutura produtiva pernambucana, né, o setor automotivo, o setor de medicamentos, que são dois setores que se baseiam muito também em conhecimento, né? Quer dizer, a dinâmica inovativa desses setores é acentuada. Então, nós imaginamos que, tanto para um quanto para o outro, essas ferramentas ligadas a tecnologias que envolvem eletroeletrônica, computação, inteligência artificial, são ferramentas, digamos, transversais, que poderão ser mobilizadas para esses setores mais intensivos em tecnologia e conhecimento da nossa economia. O campus deveria, então, foi uma proposta, né, se basear nesses dois grandes campos, que envolvem, então, tecnologias ligadas, ou cursos, né, e pesquisa ligados ao desenvolvimento de competências e de tecnologias nas áreas de eletroeletrônica, computação, inteligência artificial e tal, com essa outra vertente, que seria o desenvolvimento também de competências e tecnologias para o enfrentamento das mudanças climáticas, que a gente meio que abrigou numa ideia de uma engenharia
ambiental, urbana ambiental, de energia e meio ambiente. São propostas que estão sendo ainda detalhadas com especialistas dessas áreas. No entanto, a gente compreende também que uma universidade pública deve formar profissionais com sensibilidade para os problemas sociais, históricos que nós vivemos, ou seja, com uma visão humanística. Então, esses dois grandes grupos de cursos estariam, então, sendo também introduzidos, né, em debates, em reflexões sobre as questões ligadas à nossa sociedade, aos problemas de desequilíbrio, às preocupações com a melhoria da qualidade de vida de uma forma geral e, portanto, com os benefícios os mais amplos das tecnologias e do conhecimento que vierem a ser desenvolvidos ali. Então, um componente de humanidades foi previsto para que fosse parte do processo de aprendizagem e também para a formação de um tipo, digamos, de cientista ou um tipo de profissional que fosse sensível a essas questões. Afinal, nós vivemos numa região que é considerada mais pobre, né, cujos indicadores sociais são indicadores mais preocupantes no país, e nós nos sentimos responsáveis para que esse conhecimento e essas tecnologias que venham a ser geradas também se preocupem em afetar positivamente a redução dessas disparidades todas. As questões sociais também, né, professora? Então, na prática, os alunos iniciam os bacharelados interdisciplinares e depois vão para a área específica. Como é que é essa lógica dos bacharelados interdisciplinares? Bom, a ideia é que esses novos cursos precisam estar bem sintonizados com determinadas tendências que estão sendo consideradas na atualidade mais apropriadas para o ensino, especialmente das engenharias. Você sabe que as engenharias têm um nível de retenção muito grande, evasão, e a gente precisa se preocupar também com essas considerações. Então, várias iniciativas no mundo afora, e também aqui no Brasil, tem proposto a formulação de novos cursos com base nessa ideia seriada, né? O esforço da União Europeia, nesse sentido, que está expresso no Tratado de Bolonha, mostra uma preocupação mesmo entre países mais desenvolvidos. Que quer dizer mais ou menos o quê? Que a formação seria feita por ciclos. Ao invés de um jovem entrar na universidade já numa carreira de engenharia, vamos supor, de computação, ele passaria os três primeiros anos dessa sua formação para cursar um determinado grau que, ao final dos três anos, lhe conferiria um título, uma titulação, que lhe permitiria atuar, por exemplo, como bacharel em ciências, né? Pode ser bacharel, e nesse caso é um bacharelado interdisciplinar, quer dizer, ele terá acesso a conhecimento não só da física, ou não só da química, ou não só de outras ciências biológicas, mas ele teria uma formação interdisciplinar nessas diversas disciplinas, e que dessa forma lhe permitiria também uma compreensão da realidade, do problema concreto que ele venha a tratar uma vez formado, mais próximo da realidade. Então, essa visão interdisciplinar seria, então, buscada para que esses jovens, no primeiro ciclo, alcançassem essa visão, né, do mundo. Em paralelo, também foi proposto uma licenciatura multidisciplinar, de forma que os jovens que desejem ser professores teriam também essa formação. Como essa é uma carência muito grande, né, no ensino, especialmente no ensino secundário no Brasil, você tem uma carência grande de professores dessas áreas, física, química, matemática,
esses três primeiros anos também tem esse objetivo de contribuir para suprir essa carência, né, para que a gente tenha uma maior quantidade de professores bem formados nas áreas STEM, como são chamados, né, ciências, matemática, física, química. Bom, a partir daí, o estudante que não desejar mais seguir adiante, ele tem o seu título, né, de bacharel ou licenciado multidisciplinar em ciência e tecnologia. Né? E os alunos que desejem continuar os seus estudos, aí então eles podem optar por uma das carreiras de engenharia que ali vão ser oferecidas. Ou engenharia de computação, ou engenharia eletroeletrônica, ou engenharia urbana e ambiental, ou eventualmente ainda está por se decidir uma engenharia de energia. Enfim, essas vão ser carreiras que ao final de 2 anos a mais, além dos 3 já realizados, o estudante então chega a esse título. No entanto, de qualquer forma, uma característica muito importante, lembra que eu falei, para o jovem profissional ser capaz de enfrentar os desafios das mudanças aceleradas que vão acontecer, é preciso que ele desenvolva habilidades que gerem uma capacidade de identificar problemas e buscar soluções. Então, a pesquisa é parte importante desse processo de formação desde a graduação. E aí, então, a ideia é que logo sejam constituídos grupos, programas também de pós-graduação, e que grupos de pesquisa passem já a se constituir, articulando estudantes de graduação e de pós-graduação em torno de problemas concretos da realidade que vão ser estimulados a serem trazidos para dentro da universidade por meio, que a gente estava imaginando, por meio de escritórios de projeto. Então, a sociedade saberá que haverá escritórios de projeto dentro do campus, e eles podem procurar esses escritórios trazendo seus problemas que estudantes de graduação e pós, orientados por seus professores, vão se debruçar sobre os problemas para o alcance de soluções, que são um elemento fundamental na formação das pessoas. Muito legal, professora, muito interessante o projeto, e a gente vai divulgar aí tudo que a gente for sabendo em relação ao campus. Eu queria agradecer a participação da senhora aqui no Papo na Ascom. Até uma próxima. Eu é que agradeço a oportunidade, contando aí com a grande mobilização da comunidade, especialmente dos alunos, para se engajarem nesses projetos, na sua discussão e no aperfeiçoamento da nossa universidade, que vai se tornar cada vez mais relevante à medida que a gente formar pessoas que tenham essa capacidade de atuar no mundo em que vivem de uma forma satisfatória. Obrigada. Com certeza, professora. É isso então, gente. A gente conversou um pouquinho sobre o Campus Goiana, sobre o projeto UFPE Futuro. E quarta que vem tem mais papo na Ascom.